para a área VIP agora, Davi? Quê? Agora você vai para a área VIP, né? Que é VIP? Tá de patrão, até de cadeira de rodas, nem agora precisa vai. Andar. Tá doendo. Davi tá com quantos anos? Sete. Sete? E tá na idade de trocar, né? De ficar deixando. Bom dia, meus amores. O vídeo de hoje é um pouquinho diferente. Nosso Davizinho, ele tá internado. A gente passou a primeira noite aqui no hospital. Internou ontem, né? Segunda-feira. Aí hoje é pela manhã. Eu não dormi muito bem, né? Porque é muito barulho. Aqui eu tô em frente, uma vista, passa bastante carro. O Hospital de São Gonçalo, onde Davi nasceu. No hospital particular que tem aqui em São Gonçalo. E a gente foi pego de surpresa. Não imaginava que a gente ia vir na emergência e ele ia acabar ficando internado. Eu já trouxe Davi na emergência, assim, com outras coisas, assim, preparada pra ele ficar. E não ficou. E dessa vez a gente foi pego de surpresa. O Davi tá com uma inflamação muscular, deu nas pernas dele, né? E essa inflamação, eu vou colocar o nome aí, que eu ainda não. Toda hora eu esqueço como que se chama, mitiose, amitose, uma coisa assim, vou colocar aqui pra vocês. Que ela pode ter várias causas, no caso dele foi viral, ele começou quinta-feira, né? Chegou da escola com dor de cabeça, indisposto, aí teve febre à noite, aí ficou sexta e sábado com febre. Aí no domingo eu falei, se ele não melhorar, eu vou levar ele na emergência de volta. Aí ele tava tossindo, bem congestionado, resfriado, né? E ele melhorou no domingo, assim, da febre, continuou só bastante resfriado, e eu fiquei cuidando em casa com soro. Aí quando foi ontem, segunda-feira, ele acordou sem conseguir andar, acordou chorando muito, e eu até assim pensei, será que ele dormiu de mau jeito? Ele falou, não mãe, eu não dormi de mau jeito. Eu falei, você tá com dor no corpo, tá com dor em outras partes, né? Porque eu achei que não tinha nada a ver uma dor nas pernas com o resfriado dele. E ele falou que não, era só as pernas, ele não conseguia andar, não conseguia dobrar, e ele ficou reclamando o dia inteiro, e ele pediu pra trazer ele, né, no médico. E aí eu falei, se ele tá pedindo, eu liguei pro meu esposo, né? Se ele tá pedindo, então realmente tá doendo de verdade. E assim foi, a gente trouxe, aí eu achei o quê? Vou levar ele, vamos passar um remédio, né? E ele vai melhorar. Mas, infelizmente, não foi o caso, né? A gente tá aqui. Aí o que que a médica explicou? Que essa inflamação tem que ficar de olho, porque ela tem que hidratar bastante. Então ele tá ali no soro, ele vai ficar no soro direto. E tem algum medicamento também. Tem que ficar de olho, porque ela solta uma substância que pode ir pro rins e isso piorar. Mas graças a Deus ele tá bem. Ele tá bem brincalhão. Ontem ele tava, né, tirando a parte de furar aqui. Com ele é bem difícil, depois com a internação ele entendeu que a gente vai ter que ficar aqui, expliquei para ele direitinho, ele tá bem, a gente tá num quarto confortável, né, graças a Deus. O nosso plano é enfermaria, normalmente o quarto é duplo, mas como não tinha vaga, a gente pôde ficar num quarto sozinho, então isso foi bom, acaba sendo um pouco mais confortável, né? Se é que tem conforto e internação. Então é isso, gente. Eu vou mostrando, vou falando pra vocês ao longo do vídeo. Se você tá vendo esse vídeo, é porque eu resolvi compartilhar ele. Eu gravei porque eu não tenho certeza se eu vou querer postar. Mas se você tá vendo, é que resolvi compartilhar com vocês. Desculpa, gente. Tô muito cansada, tô sem dormir, não tô nem conseguindo raciocinar direito.
Aí eu vou mostrando para vocês como que vai ser. Se Deus quiser, da vizinha vai ter alta rápido. Quando ele acordar, eu mostro um pouquinho também, tá bom? Eu tô aqui com o vizinho. Graças a Deus. O vizinho ainda tá na barriga. Então, eu posso ficar com os dois comigo. Não preciso me dividir em duas, né? Porque se da vizinho já tivesse nascido, aí pra mim seria mais complicado. Só pode ficar um acompanhante. E eu vou vendo como eu vou fazer. Porque Davi é bem difícil com esse negócio de furar. Ele fica melhor comigo. Então eu prefiro ficar aqui, até porque em casa eu nem vou ficar sossegada. Aí eu tô aqui me cuidando, tô usando máscara. Agora eu não tô usando porque não tem ninguém aqui, né? Mas tem álcool, já tem tudo aqui. Tentando me proteger o máximo para não ter risco nenhum por causa da gravidez, tá bom? Bom dia, amor. Agora você vai fazer o quê? Eu vou te falar amanhã. Como você tá? Como você tá se sentindo? Bem. Tá bem? Tá com E só? fome? Só? Aí, negócio. É, tá tomando remédio pra melhorar logo, né? É. Ó, da vizinha tá bem, gente. Já tomou o primeiro banho, né, filho? Dá oi pro pessoal. Oi. Como você tá se sentindo hoje? Tô esfriado. Esse negócio. A gente tirou um pouquinho ali, né? A enfermeira veio aqui tirar pra gente conseguir dar banho. E como que tá a perninha? Mas sem celular, né? Davi quer tentar andar sem ajuda, gente, pra mostrar pra vocês que ele tá indo bem. Olha a escada. Ih, mas até sem escada. Ó. Já tá conseguindo andar bem melhor. Tá doendo menos? Tomou um banhozinho. Agora senta ali, vem. Ó, o papai que trouxe ali as coisas. Ele veio com a minha mãe, gente. Ele trouxe aqui a bolsa. Só que minha mãe não pode subir, que só no horário de visita. Fora do horário, só o pai e a mãe. Eu também tomei banho. Vou virar a câmera aqui pra vocês. Eu também tomei um banho, fui lavar o cabelo, pedi Leandro pra trazer shampoo, condicionador, que meu cabelo tava imundo. E um banho renova a gente, né? A gente fica até menos cansado. Já tô sem dormir. Vai lá, deita lá no cantinho. A médica ainda não passou aqui. Davi tomou café. Deixei um pedacinho pra vocês dele tomando café da manhã. Conseguiu comer direitinho. A única pessoa que veio aqui foi a nutricionista pra ver sobre alimentação. Vocês sabem que a alimentação do Davi é um pouquinho difícil. Então ela veio aqui perguntar tudo certinho que ele come para mais tarde mandar um almoço. O café foi ok. Ele conseguiu comer bem, tá bom? Aí eu vou atualizando vocês aí aos poucos e vai dar tudo certo, em nome de Jesus. Chegou o almocinho do Davi. Ó, tem ovinho mexido, macarrão na manteiguinha e purê. Tem tudo que o Davi gosta. Davi vai comer tudo para ficar forte e sair logo do hospital? Sim. Então vamos lá, hein? Olha o da mamãe, gente. Mamãe tá de dieta também. Eu não entendi que a minha comida veio menos do que a da minha. Esqueceu que eu tô comendo pra dois? Até o Ah, quê? gelatina, sobremesa. O dia tá de tardezinha. São 5h30. Tá olhando a hora no relógio. Davi já almoçou, já lanchou, né? Qual foi seu lanche, filho? Deixa eu botar. Pão de bolo normal sem sabor e um biscoitinho. E polenguinho, né? E o suquinho de quê? Esqueceu? Deu branco de laranja. A gente tá aqui, gente, vendo desenho. Nem é desenho, é um documentário sobre inseto. Só eu hospital mesmo pra gente conseguir ter tempo de ver essas coisas. Eu e Davi já dormimos juntinho, né? Eu tô aqui na cama junto com o Davi. Ele pediu pra mamãe ficar com ele. A imagem não tá muito boa aqui. É afrontado meu celular. E a janela tá começando a escurecer. Ainda são 5h30, mas daqui a pouco escurece. É isso, a gente tá aqui, né? Aproveitar pra descansar, né, filho? Como diz Davi, a gente tá no hotel.
né? Sim. Não parece um hotel? Sim. Pra gente descansar? Sim. Então. Bom dia, meus amores. Hoje a gente tá o segunda, terça, hoje é o quarto dia que a gente tá aqui no hospital, a quarta, no caso a terceira manhã, o terceiro dia que a gente dorme, né, mas como a gente entrou segunda noite, hoje é o quarto dia. Ontem eu não gravei nada pra vocês, porque eu tava com muita expectativa do resultado de exame que Davi fez ontem. 4 horas da manhã ele tirou sangue, aí foi super estressante, teve que furar 2 vezes porque ele fez um escândalo, acabou perdendo o acesso, aí teve que furar o acesso de novo e furou mais uma vez, 3 vezes. Mas eu tava com muita expectativa que o resultado ia ser bom, que ia ter diminuído, pra pelo menos ter previsão da gente sair, né? Mas infelizmente nem tudo sai como a gente espera. Aí não tinha tido melhora e tinha piorado, né? Tinha aumentado lá o resultado. Então, a médica falou. Então, agora ele não tem previsão mesmo. E vai ter que ficar repetindo o exame todo dia até ver melhora. Davi voltou a ter febre. Ele não tinha febre, não teve domingo, não teve segunda. Aí, na terça ele teve. Ontem ele teve de novo. Tá vomitando, enfim. Mas não temos só notícias ruins. A perna do Davi deu uma melhorada bem boa. Ele voltou a andar normal, não tá se reclamando tanto de dor. Enfim, essas são atualizações. Então ontem foi um dia meio complicado pra mim. Aí eu preferi não gravar. Davi tava super irritado de estar no hospital. Começou a falar que ele ia embora. Então eu tirei o dia assim, pra dar mais atenção a ele do que eu já tô dando, né? Mas eu tentei animar ele, li banho nele cedo. Quando a médica veio aqui, antes do resultado, eu já tinha dado banho nele. Quando ela chegou aqui, eu tinha acabado de dar banho nele. De tarde, a gente ficou fazendo algumas brincadeiras, brincamos de adedonha, de puta velha, forca. Fiquei tentando distrair ele. Ontem teve visita, né? Aí minha mãe, Carol, Washington veio aqui, aí depois Leandro veio, então eu fiquei tentando distrair ele o máximo que pra poder ficar menos pior, porque já é chato pra gente adulto ficar, né? Imagine pra ele. Aí hoje ele já tirou sangue, graças a Deus conseguiu tirar uma vez só, apesar do escândalo, né? Dele
não querer. Ah, ontem ele também fez aquele teste de cotonete para ver qual foi a virose que ele tava. Ele teve alguma virose, além do desse miotize, que é o que ele tá agora. Mas da virose acabou pegando essa miotize. Não tem relação, mas assim, tem e não tem, entendeu? Ele pegou primeiro uma virose e a médica falou, é bom a gente saber qual foi a virose, H1N1, gripe, o que que foi, pra gente saber, né? Aí hoje, mas hoje quando a médica vem aqui, ela deve falar o resultado de ontem. Ontem ele fez urina também. Hoje ela também deve falar se tá tudo bem. E vem falar quando hoje, o sangue de hoje ficar pronto. Tá bom? Eu vou falando pra vocês, mas eu tô com fé, eu acho que assim, hoje é quinta. É o que eu tô pensando hoje, tô tentando não criar expectativa. Eu sei que a gente, que eu confio, acredito num Deus que faz milagres, mas então eu sei que ele pode fazer todas as coisas. Mas eu acredito que a gente não vai ter alta amanhã. Hoje eu sei que não vamos ter, né? Pelo horário, até sair o resultado. E eu acredito que amanhã também não. Porque por mais que o resultado dê uma melhora, tem que ser uma melhora muito grande para ela amanhã liberar ele. Mas eu tenho fé que até sábado a gente sai, né? Eu tenho esperança, tenho fé que hoje vai dar uma melhorada, amanhã vai melhorar mais ainda, para sábado a gente estar em casa. E vamos orar, né, para hoje ele não ter febre também, porque ele tá tendo febre uma vez no dia. Normalmente é quando começa de tarde para de noitinha, é a hora que ele tá tendo febre. E a gente sabe que febre não é uma coisa boa e eles não vão liberar ele tendo febre, né? Então, em nome de Jesus, hoje ele não vai ter febre e vai sair melhor nesse resultado de hoje, de amanhã mais ainda. E se Deus quiser, sábado, eu creio que a gente vai estar saindo desse hospital em nome de Jesus. Eu vou falando pra vocês, ele tá ali, ó, dormindo, porque veio muito cedo tirar sangue. Hoje ainda veio mais tarde, veio quase 6 horas da manhã. Vim falar quando hoje o sangue de hoje ficar pronto, tá bom? Eu vou falando pra vocês, mas eu tô com fé, eu acho que assim, hoje é quinta. É o que eu tô pensando hoje, tô tentando não criar expectativa. Eu sei que a gente, que eu confio, acredito num Deus que faz milagres. Mas então eu sei que ele pode fazer todas as coisas. Mas eu acredito que a gente não vai ter alta amanhã. Hoje eu sei que não vamos ter, né? Pelo horário, até sair o resultado. E eu acredito que amanhã também não. Porque por mais que o resultado dê uma melhora, tem que ser uma melhora muito grande para ela amanhã liberar ele. Mas eu tenho fé que até sábado a gente sai, né? Eu tenho esperança, tenho fé que hoje vai dar uma melhorada, amanhã vai melhorar mais ainda, para sábado a gente estar em casa. E vamos orar, né, para hoje ele não ter febre também, porque ele tá tendo febre uma vez no dia. Normalmente é quando começa de tarde para de noitinha, é a hora que ele tá tendo febre. E a gente sabe que febre não é uma coisa boa e eles não vão liberar ele tendo febre, né? Então, em nome de Jesus, hoje ele não vai ter febre. E vai sair melhor nesse resultado de hoje, de amanhã mais ainda. E se Deus quiser, sábado, eu creio que a gente vai estar saindo desse hospital em nome de Jesus. Eu vou falando pra vocês, ele tá ali, ó, dormindo, porque veio muito cedo tirar sangue. Hoje ainda veio mais tarde, veio quase 6 horas da manhã. Aí eu já dei café daí, ele tomou até café bem hoje. E minha mãe mandou até uma sanduicheira. Aí ele não tava comendo, ele gosta muito de tipo torrada com geleia. É pão de forma com torrada ou bisnaguinha, na chapa assim. E no hospital não manda assim. Aí eu fui lá e dei um jeitinho e fiz aqui, meio que escondido, pra poder ele comer melhor. Aí ele tomou café bem, porque ontem ele não se alimentou muito bem. Agora eu vou acordar ele, para ele se animar, que ele também já tá dormindo muito, porque
Tô tentando não deixar ele ficar dormindo assim o tempo todo, descansar, mas não ficar assim o tempo todo, dormindo, desanimado, entendeu? Animar ele, que eu acho que isso faz diferença. Aí eu vou acordar ele, vou dar um banho nele, vou ver se ele come a frutinha, que mandaram uma banana pra ele ali. E aí eu vou botar aquele pra ver um pouquinho de televisão e vou cuidar um pouquinho de mim até a médica vir. Aí eu vou falando pra vocês, tá bom? Oi, tentei filmar um pouquinho do almoço pra vocês, não sei se deu pra ver. Deve agora já tá até na hora do lanche, a gente descansou um pouquinho de tarde. A Bi ficou um pouquinho no celular. Agora ele tá lanchando, a gente vai brincar um pouquinho. Quer brincar de bloquinho, filho? Então, a gente vai brincar um pouquinho. Estamos fazendo de tudo pra passar logo essas horas, esse dia. Enfim, Davi ganhar alta. Ó, quem tá brincando com a mamãe, olha a minha torre, gigante. Vai fazer uma igual, filho? Ó, dá um relógio. Relógio aqui. Assim que a mamãe gosta de ver ele, gente, mostrar ele pra vocês. Por isso que ontem eu resolvi não gravar. Que ontem ele não tava nada assim, nem um pouquinho. Nem era o Davizinho. O Davizinho tava quietinho, só dormindo, mal-humorado, desanimado. Todo dodóizinho. O choro dura uma noite, mas a alegria ela vem pela manhã, eu creio. Ó, oh, Davizinho aqui, tá feliz, filho? E amanhã quero ter esfriado, amanhã eu vou embora. Gente, graças a Deus, ó, a gente serve um Deus que faz milagres. É, os exames não só deram bom, mas as enzimas, né, que é o que eles estão avaliando, são 3 enzimas que estavam no sangue dele. É, eu não sei muito como que funciona, mas foi o que a médica explicou. É, abaixaram para metade, só uma que aumentou, mas foi bem pouquinho. Ela falou que não é muito importante. Teve uma que tava 11 mil e pouco, foi para 6 mil. A outra eu não lembro muito certo, mas eu sei que abaixou bastante. É, se ele não tiver febre hoje, ele não vai ter, em nome de Jesus, que ele tá se sentindo muito bem. Ele acordou bem melhor, já tinha notado isso quando ele acordou, dei banho nele, ele acordou bem mais alegre. É, ele não tendo febre hoje, amanhã ele tem alta. Amanhã ele vai fazer mais um exame para poder, né, eles avaliarem e liberar ele 100%. A perninha dele, graças a Deus, ele voltou a andar normal, ele disse que não tá doendo nem um pouquinho, zero dor. Então, ó, agora a mamãe aqui vai tomar um banho, ele já tá cuidado, tomar banho cheiroso. Vou tomar um banho e vou dar almoço pra ele. Vou deixar umas fotinhas que eu tirei dele quando eu dei banho, que ele tava fora do soro com o remédio ali. É pra vocês verem como realmente ele acordou bem melhor, já tinha notado isso, tá bom? Tomar um banho e vou dar almoço pra ele almoçar também. Pai trouxe. Ele adora dormir com uma pelúcia. Aí Leandro trouxe pra ele ontem. Ele tá até com uma carinha boa hoje, mesmo dormindo. Pra glória de Deus, Davi teve alta. Tá todo feliz. Já tá prontinho. Os exames diminuíram bastante. Ainda tá com alguma coisa no sangue, mas é bem pouquinho, nada de arriscado. É só cuidar em casa, hidratar bastante, ficar de olho na urina dele. E vamos pra casa em nome de Jesus. Ai, como eu esperei por esse dia. Foram 5 dias de internação. É, não foi fácil, a internação não é fácil pra ninguém, né? Ainda mais pra criança. E eu só tenho que agradecer, prestar minha gratidão a Deus mesmo. Porque nesses dias ele tava com a gente esse tempo todo. É, não foi nada muito grave. Então eu agradeço a Deus por ter vindo na hora certa, para não ter agravado, né? Não ter deixado durante os dias, apesar de ter aumentado um pouco, mas assim, a preocupação era ir pro rins. Em nenhum momento o exame de urina dele deu alterado, então eu sou muito grata. E a gente já orava bastante pelas pessoas doentes, todo dia à noite. Davi sempre ora, né?
Na oração dele, ele fala: cura as pessoas que estão doentes, dê filho para quem quer ter filho. Ele sempre ora assim, né? E agora a gente vai orar ainda mais, porque. Porque, assim, eu como mãe, não tenho como me colocar no lugar de outras mães que estão aí meses em hospitais. A gente ficou 5 dias e foram 5 dias bem difíceis. E as coisas que o Davi teve que fazer não foram coisas tão invasivas. Então eu fico preocupada, assim, eu fico, me coloco no lugar dessas mães aí com criança com câncer, até outras doenças, que estão aí meses, anos, né, de tratamento, crianças acamadas. Então, vou deixar aí para vocês também, né, colocar nas orações de vocês, seja qual for sua fé, sua religião, mas pedir por todas as pessoas que estão doentes, internadas, mas principalmente as crianças, porque é muito, muito difícil ter uma criança internada. Hoje, que foi o último dia, a gente passou por uma manhã bem complicada, foi muito difícil achar o acesso, porque Davi não tinha mais onde ser furado, então, e mesmo assim ainda furou ele 3 vezes, porque a veia que estava encontrando não saiu sangue para coleta, e a gente ficou de 5 horas da manhã até 8h30 nessa luta. Teve que esperar trocar plantão para ver que se outra enfermeira conseguia. Bolsinha pronta. Na verdade, antes da médica vir falar que ia ter alta, já tava com fé que a gente ia para casa. Então eu já comecei a arrumar. Conferi aqui, ó, que eu não tô deixando nada. Ali tá só a sandalinha do bebê. Que a gente vai. Eu vou pegar meu carregador, que meu celular tá terminando de carregar. Davizinho tá pronto. E deixa eu guardar essa blusinha aqui pra não esquecer. Davi tá todo prontinho. Dá um tchauzinho aqui, filho. Tchau. Aqui só tem um suco meu e aquele doce ali que a gente não comeu, porque se der tempo eu vou almoçar e vou dar o almoço Davi. Ali é a escova de dente, que se eu almoçar eu vou escovar. O restante tá tudo aqui, toalha do hospital, tudo do hospital. Já conferi tudo para não esquecer nada, gente.